Muito bom dia, meu povo! Bom dia, Rudimar, Laine, Warlin, Amarilis. Ó, sonhou comigo? Me manda no Whats, então, quero saber. Essa noite eu tive um sonho bem interessante. É, eu tava numa realidade paralela, que era uma realidade de cetáceos, então tinham diversas espécies ali de seres aquáticos, né? Então, peixes diferentes, enfim. E aí foi muito interessante porque era um lugar paradisíaco, lindo, né? E quando a gente fala de estrutura de cetáceos, a gente tem que entender que tem estruturas de cetáceos humanoides, mas tem aquelas estruturas que são muito similares ao que a gente tem, ao que a gente consegue enxergar aqui, né, no planeta Terra. Então, esse lugar era um lugar dessa forma, né, como se fosse um parecido assim, era um lugar muito paradisíaco, então ele tinha florestas, tinha rios, água azul muito clarinha assim, né? E tinham seres humanos também, mas humanos de outras estruturas. E eu tava nadando com essas estruturas, com golfinhos, enfim, com outras estruturas, então foi um sonho bem bacana, assim, bem gostoso, né? Que bom quando a gente tem sonhos bons que a gente acorda bem, né? Então é isso. Depois me manda ali, Amarilis, o sonho, tá? É, acendendo o incensinho aqui, para quem perguntou na última live qual que era o incenso, eu uso esses da Aromanza, tá? Eu comprei na Argentina, mas acredito que tem aí para vender no Mercado Livre, na Shopee e todos esses rolês, né? Ver quem mais tá aqui, vamos ver. Juvi, bom dia. Bom dia, Lucas! Sergio Ravona. É, muito bom dia. Saudades aí da tua terra de Bento, hein? Dos vinhos. Aliás, tu tá em Bento ainda ou tu já te mudou para Porto Alegre? Lucas é um sommelier que trabalha, um sommelier galáctico, que eu digo, né? E a gente se conheceu lá quando a gente foi fazer a visita, tava indo para um curso da Rometria, inclusive, que era dos protocolos, e a gente foi fazer a visita. Olha como os caminhos se encontram, né? A gente vai fazer a visita naquela vinícola. Gostou, né? A Sommelier Galáctico. É, naquela vinícola Cava Gais e Cava Geis, sei lá como é que fala esse negócio. E é uma das melhores, né? E aí a gente conheceu o Lucas, que, né, nos apresentou todos os espumantes, enfim. E aí descobriu que ele também tinha ali conexão com essas estruturas estelares e trocou umas ideias bem legais, né? Então foi bem divertido. Já tá aí conterrâneo de Porto Alegre, então tá bom, né? Buenas, gente! Sejam muito bem-vindos todos, né? Esta live aí não foi surpresa porque eu avisei ontem, né? Ontem de tarde, eu acho, que eu ia fazer live. Mas estamos aí. Eu até pensei em não fazer porque eu tô bem envolvida com a masterclass que vai acontecer amanhã de Orixá Exu. É, eu não sei se eu tinha comentado com vocês, mas essa masterclass era para ser sobre orixás de uma forma geral, né? E aí, numa conexão com um dos meus guias, ele me falou: "Ó, você não vai fazer uma masterclass de orixás, porque não vai dar, é muita coisa. Então você vai ter que separar em três: Orixá Exu, Pombagira e as outras estruturas de orixás, né? As outras linhas." Daí eu falei: "Tá bom, vamos ver o que que vai rolar." E aí essa semana eu parei para canalizar, para organizar, enfim, né? Só para vocês terem uma ideia de como
que eu faço mais ou menos esses trabalhos aí, seja cursos, aulas, enfim. Primeiro eu estabeleço as conexões com as minhas equipes, recebo as informações de quem vai atuar ali comigo, né? Para me passar o conhecimento, a informação, enfim. E aí depois eu abro um Word e começo escrever tudo que vem ali. Por isso que, às vezes, o que eu digo que vai ter ali na Masterclass tem muito mais coisa além do que eu digo que vai ter ali, porque, na verdade, vai vindo muito mais coisa quando eu vou canalizando a aula e também na hora vem muito mais coisas, né? E aí, depois de tudo isso, ainda passo para os slides, né, para apresentação. Tudo isso é o que faço, né, porque eu sou... Estou me trabalhando, controladora, né, então acabo fazendo tudo. Mas preciso começar a delegar algumas funções aí, porque senão a gente não tem tempo, né? E aí eu tô nessa parte de montar os slides agora e tô envolvida aí. Então a gente... Tô vendo que a Marisa mandou o WhatsApp aqui. Tô ainda envolvida pra Masterclass de amanhã, nem ia fazer live, mas aí eu pensei, não, vou fazer, tem que fazer, vamos conversar. E aí depois eu finalizo, que também não falta muita coisa agora, não tô finalizando ali, porque para vocês terem noção, a gente vai ter todo um processo de entendimento ali de todas as estruturas de Exus, e depois a gente vai falar de cerca aí de uns 20 tronos de Exus diferentes. Então as suas conexões com as questões estelares, com o planeta Terra, com os seres humanos, de trabalhos, enfim, né? E aí depois a gente vai falar ainda de oferendas, de ervas, vai fazer uma meditação que eu vou conduzir vocês na conexão com os seus Exus pessoais, né? Então vai ser bem legal. E aí é isso, né? Então é amanhã à tarde, hoje finalizam as inscrições. Lembrando que quem é da comunidade não precisa se inscrever, já está... dentro da Masterclass, não precisa fazer inscrições por fora. Quem não é da comunidade tem duas formas de participar da Masterclass: se inscrevendo na comunidade, né? Ou então adquirindo de forma avulsa essa Masterclass. Ali no formulário da minha bio tem todas as informações para vocês, tá? Algumas pessoas não estavam conseguindo acessar o formulário. E aí me mandaram direct, eu enviei direto, elas conseguiram acessar. Se esse é o caso de algum de vocês, me avisem, tá, gente? Irá participar do curso do Rodrigo sábado e domingo e Poa? Não, gente, não vou, porque é cura quântica, né? Eu já fiz cura quântica acho que umas 3 vezes. Já fiz a primeira vez, acho que foi em 2014 ou 15. E depois disso já reciclei mais umas 2 ou 3 vezes, então... já não faz mais muito sentido, né, ir nos cursos da cura quântica. Até porque a energia é muito mais... é muito diferente a energia da cura quântica com os dos outros cursos mais avançados, porque como o pessoal é muito novo, acaba tendo uma energia diferente ali, né? Então, eu prefiro não ir, né? Mas aproveitem aí quem vai participar do curso, sem dúvidas é um divisor de águas, né? Buenas, gente, sem mais delongas, não vou ficar contando histórias aqui. Depois que você faz os outros, já é outra frequência que você percebe ali, né, no campo. Então é diferente. Sem mais delongas aqui, vamos à nossa leitura comentada do Caibalion, né? A gente tinha ficado aí de continuar o próximo capítulo, que eu, na minha cabeça, tava achando que era do mentalismo já. Mas não, na verdade, esse segundo capítulo é sobre os 7 princípios herméticos. Então, esse segundo capítulo, ele faz um panorama geral dos 7 princípios herméticos, tá? Então, ele faz um resumão. E depois, ele começa a entrar profundamente em cada um dos princípios herméticos. Então, hoje, essa é a nossa leitura. A gente vai falar sobre os 7 princípios de uma forma geral, onde eu vou conduzir com vocês a leitura, trazer informações ali complementares, para que a gente possa se familiarizar com esses princípios herméticos, tá? Que, na verdade, são muito, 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 milhões, bilhões de vezes muito mais antigos do que a gente imagina.
E é um relembrar, né, da consciência para quem está acessando esse conhecimento, porque rege todas as estruturas das cocriações dos universos, multiversos, experimentos, experiências, enfim. Então, compreender os princípios herméticos na essência nos faz compreender mais sobre nós mesmos, como modificar os nossos padrões e também compreender sobre o universo. Então, desde o micro ao macrocosmos ou vice-versa, desde o macro ao microcosmos, tá? Beleza, meu povo, vamos lá? Olha isso, eu tô me derrubando água. Buenas. Então, este capítulo, ele começa... Aí eu vou fazer, assim, uma parada aqui pra depois eu... Pra depois eu ter uma foto pra colocar de capa ali na minha live, senão fica bem aleatório, tá? Quem quiser tirar print e compartilhar também, marcar que tá assistindo a live, este é o momento, tá? O Caivalho. Agora sim, vamos lá. 7 princípios herméticos. Então ele já começa ali com uma frase, né, uma sentença, abre aspas, os princípios da verdade são 7. Aquele que os conhece perfeitamente possui a chave mágica, cujo toque abrirá todas as portas do templo. Fecha aspas, o Caibar. Então, os 7 princípios em que se baseia toda a filosofia hermética são os seguintes. Princípio do mentalismo, o princípio da correspondência, o princípio da vibração, o princípio da polaridade... O princípio do ritmo, o princípio da causa e do efeito e o princípio do gênero. E uma coisa muito interessante que vocês vão começar a perceber à medida que a gente vai aprofundando no entendimento é que nenhum desses princípios estão separados. Eles começam a se conectar uns aos outros e a gente começa a enxergar que eles estão atuando em conjunto o tempo todo. Então, quando a gente fala do princípio do mentalismo, a gente não considera o princípio do mentalismo como algo individual. Dentro do princípio do mentalismo, a gente opera junto com o princípio da correspondência, da lei do ritmo, da causa e do efeito, da lei da vibração e todos os demais princípios. A gente vai começar a entender como eles se comunicam ali, mas primeiro a gente tem que entender um pouco de forma individual o que significa cada um deles, tá? Quem aqui me fala que está hoje na live, que já tinha conexão com essa estrutura do Caibalion, do hermetismo, e sabe um pouquinho dos princípios herméticos? Me manda aqui nos comentários, tá? Já envia essa live também para quem precisa acessar esse conhecimento, que de fato é um conhecimento ascensional e libertador, tá, gente? Então vamos lá. Estes 7 princípios serão explicados e comentados à medida que prosseguirmos estas lições. Contudo, uma breve explicação de cada um pode ser feita agora, que é o que eu comentei com vocês. Esse capítulo é um resumo, na verdade, dos 7, tá? Vamos lá. O princípio do mentalismo, que é o primeiro. O princípio do mentalismo diz o seguinte, o todo é mente, o universo é mental, tá? Então, eu vou ler o que diz abaixo ali também, né, as letras miúdas, porque sempre tem informações importantes. Então, este princípio é muito importante de conhecer. Os cabalistas compararam o espírito ao éter, né, que seria o elemento do espírito. A gente sabe que temos 4 elementos principais aí, então terra, fogo, água e ar. A estrutura das linhas orientais trazem outros elementos também, mas o éter seria correspondente ao espírito, ao mundo espiritual, ao abstrato, ao imaterial, tá? E aí ele fala que o éter é encontrado dentro de um vidro, tá? Enquanto o vidro estiver tapado ou tampado, né, estará cheio de éter. Mas desde que a rolha ou a tampa saia, o éter começará a sair também. O vidro sendo comparado ao corpo físico, a rolha ou a tampa ao astral e o éter ao espírito, tá? Então o vidro
é a matéria comparada ao corpo físico, a tampa ou a rolha ao plano astral ou corpo astral e o éter ao espírito, tá? O astral é o que prende o espírito ao físico. E assim como todo éter não sai repentinamente do vidro, assim também a morte não se produz repentinamente, salvo em raríssimos casos anormais. A matéria não é mais do que a força mental coagulada, ou o que eu tanto falo para vocês, né, sobre a desaceleração da energia. Tá? Então, matéria e energia condensada, energia desacelerada. Para exprimir isto, os cabalistas comparam o espírito a um pedaço de estanho, que em contato com o calor, que seria amor divino e luz divina, se derrete, se sutiliza e se purifica. Porém, estando afastado deste calor, endurece, condensa-se e cai na matéria. Deixamos aos cuidados dos discípulos o tirar todas as consequências deste princípio do mentalismo. Não podemos deixar de assinalar que ao círculo esotérico cabe a glória de ser o primeiro a propagar estas ideias na América do Sul. Então, o que que ele quer dizer, né? Que ele está fazendo uma alusão aqui ao princípio do mentalismo, mas ele também já está trazendo a lei dos graus de vibração, né? Então é aquela estrutura, aonde você coloca foco, aquilo se expande na sua vida. Quando você trabalha em si mesmo, no foco, na presença, na estrutura do amor que ele fala aqui, do amor divino, da luz divina, ou seja, daquilo que é elevado, então o que que acontece com o espírito? Ele se sutiliza, ele se purifica. Agora, né, se a gente coloca ele afastado, né, da sua essência, que é esse amor divino, que é essa luz divina, o que que acontece com ele? Ele endurece, ele se condensa, tá? Ou seja, ele se densifica. Isso são graus de vibração, né? Então, dentro do princípio das polaridades. E também associando ao princípio da correspondência, aquilo que eu foco vem para minha vida. Aquilo que eu me afasto, né? Eu acabo tirando da minha vida. Então, tudo aquilo que vem para minha vida é correspondente ao meu foco, à minha intenção e à minha vibração, tá? Então, ele tá dizendo o seguinte, né? Muitas vezes, que é aquilo que eu falo também muito para vocês, ou dentro da comunidade, enfim, eu falo tanto isso que eu nem sei mais onde que eu falo. Muitas vezes a gente acredita que precisa lutar para conseguir as coisas, que a gente precisa fazer um esforço muito grande, que a gente precisa bater de frente, que a gente precisa ser forte. Mas isso é só uma polaridade, e que quando está em desequilíbrio, a gente acaba, ao invés de alcançar o resultado, a gente acaba enrijecendo, travando o fluxo, densificando. Então, um aprendizado que vou falar para vocês, eu particularmente tenho tido nos últimos tempos, muito pelo meu histórico estelar, os registros do meu DNA, que sempre não, mas durante muito tempo estiveram inseridos em disputas, guerras, enfim. Como muitos de vocês que vivem essa ancestralidade da Guerra de Órion, os efeitos disso que estão presentes ali, os destroços influenciando o inconsciente coletivo, o DNA de vocês, traumas, hologramas, enfim, acabam entrando no, na questão do instinto primitivo, da reação, de ser reativo o tempo todo e achar que tudo se resolve com base no orgulho, na força, né? E na verdade, um dos maiores aprendizados é entender que soltando, focando na leveza, focando no coração puro, no amor, né, universal, a gente cada vez mais se sutiliza. Então, esse é muito dos aprendizados que trazem os mestres ascensos, porque eles entenderam, muitos deles. Então, a gente tem que entender que mestre ascenso também não deixa de ser um trono, existe lá a estrutura do mestre Kutumi.
Então, quando a gente fala de um mestre ascenso, a gente tem as estruturas na nível de costume, por exemplo, de Melquisedeque, né, que são estruturas que nunca encarnaram nessa realidade bariônica, física, material, biológica. E a gente vai ter irradiações de mestres do costume, da estrutura de costume, que já encarnaram aqui, que é isso que a gente chama dos mestres ascensos, né? Que ascensionaram deste plano a um plano superior e que estão em níveis ali de dimensão e vibração. Então, o que que eles nos ensinam? Eles já trilharam este caminho, essa matéria, e nos ensinam que é através da purificação do nosso ser, do nosso coração, do foco no amor, do foco na luz divina, que a gente transcende as nossas limitações, né? Quebra as nossas barreiras. Então, basicamente é isso que está trazendo aqui. Aonde está a sua mente? Aonde está o seu foco? O seu foco está em luta, em escassez, em dor, em problemas? Então, naturalmente, pela lei do mentalismo, pela lei da correspondência, pela lei da vibração, você vai atrair mais disso na sua vida, você vai se densificar mais. Não existe injustiça como muitos acreditam que exista. Não existe injustiça, tá? Você é co-criador da sua realidade. Da mesma forma que você pode, a qualquer momento, escolher mudar os graus de vibração e focar naquilo que é mais elevado, para que você comece a transitar para outros polos dentro da sua estrutura, tá? Então, isso é muito importante. Onde está o seu foco? Seu foco precisa estar naquilo que você quer para sua vida. Se você quer uma vida mais leve, se você quer uma vida mais próspera, se você quer uma vida mais alinhada, o seu foco não pode estar no oposto. Não pode estar na dor, não pode estar no sofrimento. Você tem que se trabalhar para focar naquilo que você quer. E quando você se perceber na sua mente focando naquilo que você não quer, não lute com os seus pensamentos. Não adianta nada a gente lutar contra os nossos pensamentos. Não adianta nada a gente tentar controlar os nossos pensamentos. Às vezes a gente está com aquele pensamento que ele é repetitivo, ele é insistente. A gente parece que, por mais que tenta parar de pensar nele, não consegue. Quanto mais tenta parar, mais pensa. Então não adianta nada você lutar contra esse pensamento, lutar contra as suas sombras. Você aceita, traz luz, acolhe e muda o seu foco. Por isso que no início da semana eu coloquei nos stories aqui também no Reels, no feed, sobre esse aspecto da gente aprender a dominar a mente mudando o foco. E aí, quando você não conseguir lidar com aquele pensamento e estiver difícil de mudar o foco, comece a mantrar na sua cabeça, com foco na luz. Então, um exemplo que eu botei ali: eu sou luz. Eu sou paz. E assim você vai trazendo essa luz e essa paz para o seu ser e dissipando essa frequência desarmônica. Ao ponto que, à medida que, em determinado momento, o seu cérebro fará tanto a associação com este novo padrão, e aí a gente está falando da neuroplasticidade, da capacidade dos nossos neurônios e dos nossos próprios gatilhos internos de se regenerarem, o que faz a mudança no nosso padrão celular, intracelular e de DNA. Então, a gente começa a modificar o nosso ser, o nosso corpo, os nossos instintos através da consciência. Por isso que a consciência é a chave para a libertação. Muitas vezes você não compreende porque determinadas coisas estão da forma que estão na sua vida. Ou você vive tanto no piloto automático que você não percebe como as coisas estão se desdobrando. Você quer se comunicar com seus guias e mentores, mas você não percebe quando eles vêm se comunicar com você porque você não está na consciência. Então, o corpo, ele é um veículo ascensional, ele está conectado intimamente com todas as outras estruturas do nosso ser, todos os outros corpos. E a gente começar a desenvolver essa consciência para começar a direcionar o nosso foco, a nossa intenção, a nossa presença, é o que de fato vai mudar a nossa vida. Mas não adianta a gente fazer uma vez. A gente tem que seguir no processo. Por quê?
Porque você tem um período para que isso modifique no seu ser como um todo. E esse período não é que não pode ser rápido, ele vai depender da sua resistência, do quanto você está cristalizado com aquele padrão. E aí você vai levar menos ou mais tempo de acordo com isso. Porque no campo astral o negócio acontece rápido. Fora do corpo físico, o seu pensamento cria a vida instantaneamente, como num sonho, né? Infinitas possibilidades. Mas o corpo físico e a nossa mente cristalizada e limitada precisa de um tempo para modificar os padrões. Então precisa, além de tomar consciência e começar a tomar novas atitudes, novas ações, ter constância e consistência para que a gente possa modificar os padrões e então obter os resultados, certo? Estão entendendo? Tá fazendo sentido aí? Beleza. Então vamos lá, né? Só para vocês perceberem o quanto esse livro ele abre o campo. E aliás, isso é para qualquer estudo que vocês forem fazer. A partir do momento que vocês começam a se conectar com determinados conhecimentos, estudos, ferramentas, isso abre um campo de novas percepções, de sinapses neurais, de conexões, né? Quando você pratica aquilo que você estuda, isso amplifica esse campo, porque é o que de fato vai fazer essa modificação nas suas células, no seu DNA, no seu todo, tá? Então vamos lá. Este princípio contém a verdade de que tudo é mente. Explica que o todo, então ele fala que o todo é a realidade substancial que subjaz a todas as manifestações e aparências que conhecemos pelo nome de universo material, fenômenos da vida, matéria, energia, ou seja, o todo é tudo, está em tudo e é tudo que existe. Por isso que a matéria não é ruim, é uma forma de manifestação desse todo, tá? Assim como a energia é uma outra forma de manifestação, assim como tudo aquilo que existe, tá? E em suma, tudo que é evidente a nossos sentidos materiais, tá? Então o todo é espírito, que em si mesmo é incognoscível e indefinível, mas pode ser considerado como uma mente universal infinita e vivente. Também explica que o mundo ou universo fenomenal não passa de uma criação mental do todo, que aí a gente já traz luz àquele entendimento de que tudo é um holograma, tudo parte da mente, tudo é uma criação, tá? Sujeita às leis das coisas criadas, tá? E que o universo como um todo, em suas partes ou unidades, tem sua existência na mente do todo, em cuja mente vivemos, nos movemos e temos a nossa existência. O que, que basicamente isso quer dizer? Vocês já ouviram aquela frase, tudo é um sonho na mente do todo, ou tudo é um sonho na mente de Deus? E no momento que Deus simplesmente resolver acabar com esse sonho, acordar desse sonho, simplesmente tudo se finaliza. É basicamente isso, tá? Então, ele tá falando que o todo, ele não pode ser algo único. O todo é tudo a todo momento, a todo lugar, em toda forma de expressão, de vida, de ser. Tudo é a criação deste todo, então não se pode ir a um local e acessar este todo, acessar a Deus, acessar o divino, porque o todo é tudo, ele está presente em todos os tipos de manifestações, e você vai, isso traz um conforto porque você enxerga e consegue acessar esse todo dentro de si mesmo e dentro de qualquer forma de vida, tá? Por isso que existe muita distorção entre essa estrutura da dualidade, de bem e mal, que a gente fica ali o tempo todo colocando um contra o outro. Não é bem assim que as coisas funcionam. Mas a gente precisa desenvolver uma compreensão mais expandida para entender esse processo, ou seja, sair das limitações, tá?
Ao estabelecer a natureza mental do universo, esse princípio explica todos os fenômenos mentais e psíquicos que ocupam grande parte da atenção pública e que, sem tal explicação, seriam ininteligíveis e desafiariam toda a interpretação científica. A compreensão desse princípio hermético do mentalismo permite que o indivíduo apreenda facilmente as leis do universo mental e passe a aplicá-la ao seu bem-estar e aperfeiçoamento. O estudante hermetista é capaz de aplicar de modo inteligente as grandes leis mentais, ao invés de empregá-las de forma fortuita. Ou seja, eu já não fico mais pensando em coisas limitantes, mínimas. Eu entendo e eu assumo de fato a minha potência como co-criador da realidade, que vai muito além dessa estrutura física, tá? Com a chave mestra em seu poder, o estudante poderá abrir as diversas portas do templo psíquico e mental do conhecimento e entrar por elas livre e inteligentemente. Este princípio explica a verdadeira natureza da força, da energia e da matéria, e como e por que todas elas estão subordinadas ao domínio da mente. Lembra quem que assistiu as sequências ali, né? Os filmes, as trilogias que foram feitas de diversas formas e tempos diferentes? De Star Wars, né? Dos Jedi. Quem lembra dos Jedi? Os Jedi, o que que eles faziam? Eles aprendiam, sim, as artes marciais, eles aprendiam, né? Estudavam, etc. Tinham todo um treinamento. Mas o objetivo principal deles era o domínio da mente. Pois através do domínio da mente, eles conseguiriam dominar as forças. Então, o que eles chamavam de eu tenho a força nada mais é do que a força do que se chama do princípio do mentalismo, a força da mente. Você conseguir direcionar os seus pensamentos para que ele traga um direcionamento externo, né? E que, na verdade, qualquer ser tem a capacidade de, através da mente, operar milagres, fazer processos de cura, movimentar objetos, né? O que a gente chama de mediunidade, tá? Mas, na verdade, gente, a gente só não consegue isso por quê? Porque a gente é tudo um espirado da cabeça, né? Tá cheio de intoxicação física, alimentar, de metais, etc. Tá cheio de crenças limitantes. Então, uma das coisas que eu tenho conversado com o pessoal da comunidade sobre a mediunidade e a conexão com guias e mentores é que o que mais atrapalha o processo é as limitações mentais. É os dogmas, é os preconceitos, é os medos, são os medos, são as inseguranças. É porque a gente fica muito na mente. E a mente mente. Por quê? Porque ela cria o tempo todo hologramas. Então, se você vai ter muitas coisas ali de limitações que você não acredita verdadeiramente que aquilo é possível, real, você vai criando barreiras ali no seu processo, né? Então, a gente tem que modificar esses padrões para que a gente possa acessar níveis de consciência mais elevados. Exatamente, conta tudo ali, até as ordens, né? Então, esses filmes de ficção científica não tem nada. E é legal a gente assistir e reassistir quando a gente adquire mais conhecimentos, porque a gente tem a percepção de outras coisas que vão além, né? Então, vamos lá. Um dos mais antigos mestres herméticos escreveu há muito tempo, abre aspas, aquele que compreende a verdade da natureza mental do universo está bem avançado no caminho da mestria. Fecha aspas. E essas palavras são tão verdadeiras hoje como no tempo em que foram escritas. Sem esta chave mestra, a mestria é impossível e o estudante baterá em vão nas diversas portas do templo. Então, que interessante, né? Se você não tem o domínio da mente, né, do mentalismo, dos seus pensamentos, das suas estruturas, é muito difícil você conseguir dominar a sua própria energia. Esses dias eu estava explicando isso para uma cliente, né,
Todas as vezes que a gente descompensa, né, que a gente tem ataques de raiva, que a gente tem ataques de mudança de humor, de tristeza, seja do que for, o que que isso nos mostra de forma íntima? Um descontrole da nossa energia, um desequilíbrio da nossa energia. A gente não consegue dominar porque a gente não tem maestria sobre o nosso ser. E isso tem relação com o domínio da nossa mente, né? Então, é muito importante esse entendimento, essa vivência com os princípios herméticos, porque ele vai te ensinando a desenvolver essa maestria, mas mais importante é a prática, tá? Então, a gente tem que começar a estar mais conscientes nesse processo. Então, o princípio da correspondência... Ah, aí acabou, tá? Já ia continuar. Mas esse foi o resumo do princípio do mentalismo, tá, gente? Agora ele vai trazer o resumo do princípio da correspondência, que é o segundo princípio, tá? Ou a segunda lei universal. O princípio da correspondência traz a sentença, abre aspas. Assim em cima como embaixo, assim embaixo como em cima, fecha aspas, o Kybalion. Eu amo esse princípio da correspondência e utilizo ele para tudo. Tá? Para mim, ele é muito aplicável na vida prática de uma forma muito simples de ver. Tá? Bom, ele tem também umas letras miúdas aqui embaixo que eu vou ler para vocês sobre esse princípio. Tá? Daí ele traz umas informações ali que nesta linguagem deste corpo eu não consigo reproduzir, tá? Que são em sânscrito. Mas aí ele traz a tradução, né? Disse que o que está em cima é como o que está embaixo, isto é, análogo e correspondente, mas não igual ou semelhante. Dizemos semelhantes às coisas que têm aparências comuns, dizemos iguais às coisas que têm dimensões iguais. Uma coisa é análoga e correspondente à outra quando tem função correspondente e análoga. Assim, na constituição humana, o ventre é correspondente à boca, o peito ao nariz e a cabeça aos olhos e aos ouvidos, porque a boca, sendo a entrada do ventre, tem a função análoga, porém mais elevada que ele. O mesmo dá-se com o nariz para o peito e a cabeça para os olhos e principalmente para com os ouvidos. Portanto, seria erro dizer o que está em cima é igual ao que está embaixo, porque a matéria não é igual ao espírito, o céu não é igual à terra, o volátil não é igual ao físico, ao fixo, etc. Tá? Ou seja, quando eu falo correspondente, eu não estou falando igual. Então, quando eu falo sobre o que acontece aqui na matéria, ele é correspondente ao que acontece no campo astral ou no campo espiritual, mas não é igual, tá? Vocês vão entender um pouco mais sobre essa essência ao longo que a gente for aprofundando. Mas basicamente, por exemplo, vou dar um exemplo prático para vocês, tá? Aquilo que eu penso e o resultado que eu obtenho é correspondente ao meu pensamento, mas não exatamente igual, tá? Então, o resultado é o efeito, e aí a gente traz a lei da causa e efeito em conjunto, o resultado é o efeito daquilo que eu estou pensando, daquilo que eu estou fazendo, daquilo que eu estou sentindo, tá? Mas aquilo que eu estou pensando, fazendo e sentindo não é exatamente igual ao meu resultado. Meu resultado é algo mais aprimorado. Tá dando para entender? Vamos lá, tá? Este princípio contém a verdade de que sempre há uma correspondência entre as leis e os fenômenos dos diversos planos do ser e da vida. O velho axioma hermético assim o explicava. Abre aspas. Assim em cima como embaixo, assim embaixo como em cima. Fecha aspas. A compreensão deste princípio dá ao homem os meios de resolver muitos paradoxos obscuros e segredos ocultos da natureza. Existem planos fora dos nossos conhecimentos, mas quando lhes aplicamos o princípio da correspondência, chegamos a compreender muita coisa,
de outro modo nos seria impossível de compreender. Este princípio é de aplicação e manifestação universal nos diversos planos do universo material, mental e espiritual, ou seja, é uma lei universal. Então, o que, que ele fala? O que está em cima é correspondente ao que está embaixo, o que está embaixo é correspondente àquilo que está em cima. Não é igual. Mas quanto mais eu compreendo, desenvolvo a minha mestria e compreendo como funcionam as coisas neste âmbito onde eu estou, eu passo a compreender de forma melhor ou mais expandida sobre o que existe além, tá? O que está em cima. Os antigos hermetistas consideravam este princípio como um dos mais importantes instrumentos mentais por meio dos quais o homem pode ver além dos obstáculos que encobrem a vista, o desconhecido. Seu uso constante chegava inclusive a desnudar o véu de Ísis, a ponto de nos permitir entrever de relance o rosto da deusa. Assim como o conhecimento dos princípios da geometria permite que um homem, sentado em seu observatório, consiga medir as distâncias e os movimentos de estrelas distantes, o conhecimento do princípio da correspondência permite que o homem raciocine com inteligência e avance por um caminho que o leve do conhecido ao desconhecido. Ao estudar a mônada, ele entende o arcanjo. Tá? Então, traz luz sobre o que a gente começa a entender de como a gente se desdobra aqui e como a gente se desdobra além daqui, né? Então, esses dias eu estava refletindo sobre isso, né? Muitas vezes a gente acaba seguindo um caminho mais solitário, individual, quando a gente traz a espiritualidade para a nossa vida, e isso acontece muito por essa correspondência energética, né? Muitas vezes a gente já não se conecta com determinados padrões dentro da Matrix, pessoas, lugares, situações, enfim. Acaba sendo natural pelo fato da ressonância vibracional, né? Que acaba não sendo alinhada ao que a gente tem muito aqui dentro do planeta de uma forma mais numerosa, digamos assim, né? Só que há uma distorção quando a gente acredita que isso seria de alguma forma positivo, entrando na questão do ego espiritual, que é o quê? A gente passar a julgar aqueles que não estão na mesma frequência ou que não pensam da mesma forma, sejam colegas de trabalho, familiares, amigos, conhecidos ou demais pessoas, julgar, né, como não bom o suficiente para estar comigo, ou desperto, não desperto, ou seja, trazer um juízo de valor ali e começar a validar a crença do ego espiritual de que eu não pertenço a este mundo, né? Eu não sou da matéria, eu não gosto deste mundo, né? Eu não gosto da minha família, eu não me identifico com a minha família, eu não me identifico com as pessoas. Percebam que muitas dessas pessoas que acabam entrando nessas distorções, elas querem algo para pertencer e acabam buscando a espiritualidade como essa busca inconsciente do pertencimento, que é o quê? Eu quero saber quem que é a minha família de alma, eu quero saber quem que é a minha origem estelar, a minha raça estelar. Eu quero saber quem são os meus, eu quero me conectar com os meus fractais de alma, porque isso é a verdade, o resto é tudo uma ilusão, é tudo uma mentira. Mas perceba o seguinte, através do que a gente está entendendo no princípio da correspondência. A família que você tem aqui é correspondente a uma família de alma, não é igual, é correspondente. Então, você não está sendo evoluído quando você nega a família que você tem aqui, dizendo que essa família você não gosta porque é uma família que é muito diferente de você, é muito primitiva, é muito limitada. Você está agindo com ego, você não está agindo com consciência. Ou você acha realmente que todos os seus fractais de alma são seres iluminados
que vão falar a mesma língua que você, que vão ter a mesma frequência, o mesmo entendimento. Não é assim que funciona também. Dentro da nossa família, a gente vê, das nossas amizades, de outras pessoas, a gente vê cada um num momento, vivendo uma experiência, numa frequência, numa linha de pensamento diferente. Assim, a gente também tem os nossos fractais de alma, que muitos deles estão vivendo experiências dentro da dualidade que não são tão positivas assim. E que talvez, se você fosse conhecer o seu fractal de alma dentro da consciência que você tem hoje e da consciência que ele pode ter hoje, você não ia gostar dele também. E aí, que pertencimento é esse que você busca? Você tem que aprender de forma correspondente a aceitar e fazer a sua parte sem interferir no processo do outro. Então, não é obrigação de ninguém salvar ninguém, despertar ninguém, ajudar ninguém. Mas a gente precisa entender que cada um está num momento que não é melhor ou pior, e que eu não sou ninguém para achar nada do outro. Mas eu posso me humildecer, sair da minha postura arrogante, egoica, e entender que o outro faz parte da mesma essência que eu também faço. Que a gente só está em momentos diferentes. E se for harmônico para mim auxiliar, então que eu auxilie. Mas se por algum motivo não for harmônico, não cabe a mim julgar, ficar contra, colocar numa caixinha. Então, como a gente distorce as coisas pelo ego espiritual? A experiência material, ela traz um vislumbre também, porque ela é reproduzida à semelhança da estrutura espiritual para outros tipos de experiências biológicas, para agregar informação e conhecimento. Então, ela vai trazer um vislumbre, uma correspondência do que é acima. Não é igual, mas é correspondente. É por isso que não importa se você vai ter outras existências, outras vidas, outras famílias, outras conexões. Agora é o seu melhor momento, é a sua melhor chance de desenvolver. Porque à medida que você se desenvolve nessa atualidade, começa a transcender as suas limitações, e isso vai servir como uma correspondência para a sua passagem a outros planos. Então saia da ilusão de que você já entendeu muitas coisas, de que você já despertou, que você já não está na Matrix. Né? A gente tem que aprender a se humildecer no caminho da iluminação, a purificar o coração, a desenvolver a compaixão. E a compreender que possivelmente aquilo que a gente traz como um problema aqui, porque a gente nega esse processo, não vai terminar aqui. A gente vai viver experiências correspondentes em outros planos. Então é importante que a gente entenda isso, tá? Bom, agora um resumo sobre o terceiro princípio, o princípio da vibração. Então, abre aspas, nada está parado, tudo se move, tudo vibra, fecha aspas. Este princípio encerra a verdade que tudo está em movimento, tudo vibra, nada está parado. Fatos que a ciência moderna avalia e que cada nova descoberta científica tende a confirmar. E contudo, neste princípio hermético, foi enunciado há milhares de anos pelos mestres do Antigo Egito. Este princípio explica que as diferenças entre as diversas manifestações de matéria, energia, mente e espírito resultam em grande parte de índices variáveis de vibração. Desde o todo, que é puro espírito, até a forma mais grosseira da matéria, tudo está em vibração. Quanto mais alta a vibração, vocês devem estar escutando os meus bichos aqui correndo enlouquecidamente pelo corredor, né? Quanto mais alta a vibração, mais alta será a sua posição na escala. A vibração do espírito é de intensidade e rapidez tão infinitas
que praticamente ele está em estado de repouso, assim como uma roda que, por mover muito rapidamente, parece estar parada, né? Então, o que que acontece, tá? Vou dar um exemplo que eu gosto muito para vocês aqui. O que ele está dizendo? Que quanto mais elevada a vibração, mais rápida é a frequência ou a sensação daquilo que acontece. Por isso que trazendo isso pela questão, pelo entendimento da cocriação da realidade, quanto mais elevada estiver a sua vibração, mais rápido aquela cocriação vai se manifestar na sua vida, tá? Quanto mais densa estiver a sua vibração, ou seja, mais desacelerada estiver a sua energia, mais material, mais aquilo vai demorar para se manifestar na sua vida, tá? Então, tem um exemplo que eu gosto. Então, isso aqui é uma matéria densa, tá? Eu vou colocar aqui energia. Energia é condução, é movimento. E eu vou começar a balançar. Quando eu começo a balançar isso aqui, eu balanço tão rápido que vocês já não conseguem enxergar, ó. Vocês não conseguem mais enxergar esse lápis. Por quê? Porque eu coloquei frequência, energia, vibração. Vocês estão me escutando bem? Parece que deu uma queda aqui na... Parece que deu uma queda aqui na internet. Me digam se vocês estão acompanhando bem. Sim? Tá. Então, quando eu coloco energia, que energia é movimento, nesse lápis que está numa matéria condensada, numa matéria parada, eu movimento ele numa frequência tão elevada e rápida que eu praticamente não consigo enxergar ele. Eu não consigo ver ele. Isso acontece com a questão da multidimensionalidade. Então, eu que estou aqui neste corpo físico tridimensional, muitas vezes aqueles seres que estão vibrando em frequências diferentes da minha, mais elevadas, eu não consigo enxergar. Por quê? Porque eles vibram numa frequência diferente que os meus olhos materiais densificados não conseguem enxergar, né? Então, é como o lápis. Ó, quando eu movo ele rápido, coloco mais energia nele, eu paro de conseguir perceber ele, tá? Da mesma forma, por exemplo, a gente vai ter o que ele tá falando aqui em graus de vibrações muito, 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 muito elevados, que eles vibram tão rápido que parece que eles estão parados. Isso é um polo da polaridade, tá? Do outro polo da polaridade, que ele tá falando da matéria mais grotesca, né? Aquilo também está parado, só que de uma forma diferente. Ele vibra tão lento e tão baixo que a gente não consegue enxergar o movimento dele. Então, vamos supor, esse lápis aqui, se eu não tocar nele, se eu não colocar energia nele, ele vai ficar completamente parado. Por quê? Porque ele é uma energia extremamente condensada, tá? Esse lápis é feito de madeira, né? É um elemento da natureza. Só que a madeira, ela foi modificada ali, então ela perdeu energia e vibração, né? Então eu acredito que isso aqui não se move, isso aqui não tem vida, mas na verdade tem todo o aspecto das partículas, dos elementos, tudo tem energia e tudo tem vida, assim como uma parede que parece que está parada, mas tem energia e tem vida, tá? E aí o que que acontece? Por isso que ser tão denso, eu não consigo enxergar que ele está em movimento. Da mesma forma, só que do lado oposto, acontece com graus de vibração mais elevados, tá? São polaridades distintas de uma mesma moeda, tá? Então, vamos lá. Onde é que eu estava aqui? A vibração do espírito é de uma intensidade... Ah, tá, isso aqui eu já tinha lido, tá. No outro extremo da escala, há formas grosseiras da matéria, cujas vibrações são tão baixas que parecem estar em repouso, que é o que eu acabei de explicar. Entre esses polos, existem milhões e milhões de graus de vibração diferentes. Desde o corpúsculo e o elétron, o átomo e a molécula, até os mundos e universos, tudo está em movimento vibratório.
Isso também é verdade nos planos da energia e da força, que nada mais são do que graus variáveis de vibração. Também nos planos mentais, cujos estados dependem das vibrações, assim como nos planos espirituais. O conhecimento deste princípio, com as fórmulas apropriadas, permite ao estudante do hermetismo controlar não apenas suas vibrações mentais, mas também como as vibrações mentais dos outros, né? Por isso que a gente tem que ter muito cuidado para não se perder. Porque o que diferencia o mestre da luz do mestre que a gente chama das trevas ou das sombras é o como ele começou a aplicar o conhecimento e a sabedoria que ele adquiriu, né? Como ele aprendeu a dominar a energia, aprendeu a dominar essa frequência, né? A controlar a energia. E a diferença entre o mestre de luz e o mestre das sombras é que esse aprendizado, esse controle da energia é usado para elevação ou para dominação. Então, o que se fala que muitos se perdem, né, na questão do poder é justamente que quanto mais vão aprendendo, né, a dominar a energia e a entendendo que a partir do domínio da energia são capazes de influenciar o externo, os outros, enfim, eles acabam se perdendo porque eles querem mais poder, mais influência, mais dinheiro, mais status, mais, e acabam virando, né, para outros graus de vibração como um mestre que não é de luz. Então a gente tem que ter muito discernimento e reto agir para aprender a dominar a energia sem se perder no meio do caminho. Né? Essa é a diferença de um mestre de luz ou um mestre de sombras. Tá? Os mestres também aplicam este princípio à conquista dos fenômenos naturais e o fazem de várias maneiras. Abre aspas. Aquele que compreende o princípio da vibração alcançou o cetro de poder, né? Acho que esses dias o Terry e o Rodrigo compartilharam ali que tem uma ordem do cetro, né? Que faz parte da ordem Kumara, enfim, né? Que traz vários desdobramentos. Então, o cetro de poder, né? Aquele que tem a decisão, aquele mestre que vai direcionar a energia, né? Para que essa energia tome uma forma a partir da sua irradiação, tá? Então, esse é o princípio resumido da vibração. Lembrando que depois, em cada capítulo, vai ter de forma profunda cada um desses princípios que a gente vai estudando ao longo das lives aí, tá? Semanais. Então, o quarto princípio é o princípio da polaridade, que eu já comentei aqui com vocês, que diz o seguinte, abre aspas, tudo é duplo, tudo tem dois polos, tudo tem polos, tudo tem o seu par de opostos, semelhante e dessemelhante são os mesmos. Os opostos são idênticos em natureza, mas diferentes em grau. Os extremos se encaixam. Todas as verdades são meias-verdades, todos os paradoxos podem ser reconciliados. Fecha aspas, o Caibari. Este princípio incorpora a verdade de que tudo é duplo, tudo tem dois polos, tudo tem o seu par de opostos, todos os quais eram antigos axiomas herméticos. Esses breves enunciados explicam os velhos paradoxos que deixaram tantos homens perplexos e que foram assim formulados. Abre aspas, tese e antitese são idênticas em natureza, mas diferentes em grau. Os opostos são a mesma coisa, diferindo somente em grau. Os pares de opostos podem ser reconciliados. Os extremos se tocam. Tudo existe e não existe ao mesmo tempo. Todas as verdades são meias verdades. Toda verdade é meio falha. Há dois lados em tudo, fecha aspas, etc, etc. Aí já começa a dar um nó na cabeça, né? Principalmente na cabecinha de quem
ainda insiste em focar na dualidade, ainda existe em focar entre bem e mal, ainda insiste em focar de que ai, eu sou luz e o resto é sombra, e aí eu sou melhor porque eu sou luz e o resto é sombra, né? E aí a gente começa a tirar essas camadas de ilusões para entender que tudo faz parte de uma mesma coisa, você gostando ou não gostando da sua família, do seu chefe, enfim, vocês estão em graus de vibração diferente, mas fazem parte da mesma estrutura. Da mesma forma que eu falo para vocês que não é bem assim essa história contada sobre o que a gente fala das raças negativadas, tá? Eles também fazem parte do divino, eles também se desdobraram da fonte. Tudo que existe, existe na mente do todo, se desdobrou. O divino está em cada criação, em cada representação e forma de expressão. Só que estão em graus de vibrações diferentes. Estão em polaridades opostas, mas fazem parte da mesma estrutura. Né? E quando ele fala que todas as verdades são meias verdades, né? Que mais que ele fala aqui que foi interessante? Tudo existe e não existe ao mesmo tempo? Então, da mesma forma que isso é um holograma e que não é real, é também real, também existe. Da mesma forma que a gente fala que e entra nas disputas de ego e de poder, que a minha verdade é mais verdade que a sua verdade, etc, etc. Nenhum de nós tem a verdade absoluta. Todos temos fragmentos da verdade. E essas verdades, no fim das contas, se a gente for analisar, falam as mesmas coisas de formas diferentes. Todas as verdades são meias verdades porque não conseguem acessar este todo. E dentro da consciência e grau de entendimento e vibração de determinado ser, conforme as suas experiências, vivências e estruturas, aquela verdade vai ser uma verdade. Que pode não ser uma verdade para o outro e que se torna uma meia-verdade também. E tudo existe e não existe ao mesmo tempo. Então, este corpinho é uma ilusão, mas também é real, né? E a gente começa a sair dessas camadas de ilusões, né? Expandir a consciência com isso. Então vamos lá, ele traz alguns exemplos aqui. O princípio da polaridade explica que em tudo há dois polos ou aspectos opostos e que os opostos são simplesmente os dois extremos da mesma coisa, entre os quais há uma interposição de graus diferentes. Por exemplo, o calor e o frio, ainda que sejam opostos, são a mesma coisa. E a diferença entre eles consiste simplesmente na variação de graus dessa mesma coisa. Então, o que ele quer dizer, né? O calor e o frio fazem parte da mesma estrutura. Só que quando eu aumento os graus, eu aumento o que eu chamo de calor. E quando eu diminuo os graus de vibração, eu trago mais para o aspecto frio, para o outro polo, tá? Assim como a gente fala que luz e sombra são a mesma coisa, só que quando eu aumento os graus de vibração eu tenho mais luz e quando eu diminuo os graus de vibração eu tenho mais sombra. Quando eu aumento os graus de vibração e sutilizo e purifico, eu tenho mais elevação, né? Um campo mais elevado, mais sutil. E quanto mais eu diminuo os graus da minha vibração, mais eu densifico, mais eu trago para o aspecto desacelerado que é a matéria, tá? Então, consultem o seu termômetro e vejam se descobrem onde termina o calor e onde começa o frio. Não existe calor absoluto ou frio absoluto. Os dois termos, calor e frio, indicam somente a variação de grau da mesma coisa. E essa mesma coisa que se manifesta como calor e frio, nada mais é que uma forma, variedade e ordem de vibração. Assim, o calor e o frio são unicamente os dois polos daquilo que chamamos de calor. E os fenômenos que daí decorrem são manifestações do princípio da polaridade. O mesmo princípio se manifesta no caso da luz e da obscuridade, que eu acabei de comentar com vocês.
que são a mesma coisa, consistindo a diferença simplesmente nas variações de graus entre os dois polos do fenômeno. Onde cessa a obscuridade e começa a luz? Qual é a diferença entre o grande e o pequeno, entre o duro e o maleável, entre o branco e o preto, entre o afiado e o côncavo, entre o ruído e o silêncio, entre o alto e o baixo, entre o positivo e o negativo? Eles são estruturas da mesma coisa, em graus de vibração diferente. Então, só existe uma estrutura e ela vai modificar a forma conforme os graus, tá? O princípio da polaridade explica esses paradoxos e nenhum outro princípio pode superá-lo. O mesmo princípio opera no plano mental. Permita-nos, o leitor, apresentar um exemplo radical e extremo, o do amor e o do ódio. Dois estados mentais que, à primeira vista, parecem totalmente distintos. Ainda assim, há graus de ódio e graus de amor, e um ponto médio em que podemos usar, por exemplo, os termos de apreço ou desapreço, os quais se confundem tão completamente que não conseguimos saber se sentimos apreço ou desapreço, ou se não se trata nem disso ou daquilo. E todos são apenas graus da mesma coisa, como o leitor compreenderá se dedicar alguns momentos à reflexão. E mais do que isso, coisa que era da máxima importância para os hermetistas, é possível mudar as vibrações de ódio em vibrações de amor, tanto em nossa própria mente quanto na mente dos outros, né? Por isso que eu falo tanto para vocês que o foco precisa ser mudado, tá? Onde há raiva, também vai haver tranquilidade e paz. Mas aonde está o seu foco? Está em alimentar cada vez mais a raiva ou está em focar em desenvolver cada vez mais a paz, a tranquilidade e a harmonia, né? E não é controlando novamente, não é controlando ou brigando com aquilo. É você buscando aumentar os seus graus de vibração, tá? Muitos dos que ora leem estas linhas já passaram por experiências pessoais da transformação rápida e involuntária do amor em ódio, ou do inverso, quer isso se tenha dado com eles mesmos, quer com os outros. E desse modo, o leitor terá um vislumbre da possibilidade de que isso se caracteriza pelo uso da vontade, por meio das fórmulas herméticas bem e mal. Nada mais são, portanto, que polos opostos de uma mesma coisa. E o hermetista conhece a arte de transformar o mal no bem mediante uma aplicação do princípio da polaridade. Em resumo, a arte da polaridade torna-se uma fase da alquimia mental, conhecida e praticada pelos mestres herméticos antigos e modernos. A compreensão desse princípio permitirá a uma pessoa modificar a sua própria polaridade, assim como a dos outros, desde que ela consagre o tempo e o estudo necessários ao domínio dessa arte. Por isso que eu falei para vocês, né? É preciso ter o conhecimento, adquirir a consciência, mas ter a disciplina e constância para você ir modificando os padrões, tá? A verdadeira tradução da alquimia, transformar pedra em ouro, né? Ou como trazem os hermetistas, o chumbo em ouro, que não é de uma forma literal, e sim a gente modificar fazer a nossa alquimia interior, né? Então é muito interessante isso. Bom, quinto princípio hermético, o princípio do ritmo, abre aspas, tudo tem fluxo e refluxo, tudo tem as suas marés. Tudo sobe e desce, tudo se manifesta por oscilações compensadas. A medida do movimento à direita é a medida do movimento à esquerda. O ritmo é a compensação. Fecha aspas, Caibara. Esse princípio, gente, é bem interessante porque ele fala muito sobre o que a gente conhece, né, na nossa vida, sobre os nossos altos e baixos, né? Ou aquela frase muito conhecida, aquele bordão, né?
Quanto maior o salto, maior a queda. Isso nada mais é que a lei do ritmo aplicada, ou junto com o princípio da correspondência. Só que para o hermetista, né, desenvolvido, aquele que entendeu como funcionam as leis, ele consegue transitar entre os ritmos sem ser abatido ou levado por esse ritmo, né? Ou seja, saindo, passando de uma forma tranquila entre as movimentações, entre os períodos de expansão e os períodos de retração, tá? Então, esse princípio incorpora a verdade que em tudo se manifesta um movimento mensurado para frente e para trás, um fluxo e refluxo, um movimento de atração e repulsão. Um movimento semelhante ao de um pêndulo, uma maré enchente e uma maré vazante, uma maré alta e uma maré baixa. Entre os dois polos que existem, de acordo com o princípio da polaridade, de que tratamos há pouco, existe sempre uma ação e uma reação, uma marcha e uma retirada, uma subida e uma descida. É assim nas coisas do universo, nas estrelas, nos mundos, nos homens, nos animais, na mente, na energia e na matéria. Isso nos leva a entender de uma forma mais expandida o propósito das criações monádicas, né, que são criadas e se expandem, se desdobram para viverem experiências em diversos níveis e chega algum momento que precisam recolher, né, os seus fractais, os seus desdobramentos para compilar essas informações, né? E aí nisso se vão alguns bilhões de anos aí de experiências. Essa lei é manifesta na criação e destruição dos mundos, por isso que a gente fala que tudo tem o seu tempo, né? E por isso que a gente está falando tanto sobre que o projeto Terra, da forma com que ele está, precisa de um reset, precisa finalizar, né? Por isso que muitos outros mundos acabaram se destruindo, para que novos momentos, novos quantos, novas experiências, novas frequências iniciassem, tá? Isso não é impossível de acontecer e acontece muito mais do que a gente imagina, tá? Mas existe variáveis de futuros relativos que vão influenciando nisso. E também a experiência individual de cada ser de acordo com o que está vibrando, né? Do seu próprio, da sua própria realidade paralela e futuro relativo conectado, tá? Eu tô com coceira aqui porque acendi um incenso, tô com a janela fechada. Errei, deixei a janela fechada, tá me ardendo, tá me dando uma rinite. Mas agora vamos assim que a gente tá terminando, tá? Então essa lei é manifesta na criação e destruição dos mundos, na ascensão e queda das nações, na vida de todas as coisas e finalmente nos estados mentais do homem. E é estes últimos que os hermetistas atribuem maior importância à compreensão do princípio. Os hermetistas aprenderam o sentido deste princípio encontrando sua aplicação universal e descobriram também certos meios de dominar seus efeitos neles próprios, mediante o uso de fórmulas e métodos apropriados. Eles aplicam a lei mental da neutralização. Eles não podem anular o princípio ou impedir as suas operações, mas aprenderam como escapar dos seus efeitos neles mesmos, dependendo até certo grau do domínio deste princípio. Aprenderam como usá-lo ao invés de serem usados por eles, né? Então é aquela história, quando vem aquela onda alta e eu não tenho domínio sobre este princípio da lei do ritmo, aquela onda ela vai me devastar e eu vou ser jogado involuntariamente de acordo com aquela força. Quando eu domino esse princípio, eu já aprendo como surfar nessa maré, até que ela baixe novamente. E eu não sou impelido por ela, eu não sou jogado por ela. Eu aprendo a surfar, literalmente, naquela onda, né? E eu acabo sobrepondo os efeitos dela. Então, esse é o máximo do aprendizado
dessas estruturas. Então, não é uma verdade absoluta quando a gente fala que quanto maior o salto, maior a queda. Essa verdade será absoluta quando a gente não sabe dominar esse princípio. Agora, quando a gente sabe dominar, a gente vai entender que sim, os momentos de expansão e retração, de evolução e de descanso ali, né, de estar parado, são processos que acontecem, mas eu aprendo a não entrar nesse ritmo maluco. Eu aprendo a me manter neutro nele, né? E isso traz também luz ao trabalho com as nossas emoções. Nem sempre as coisas vão estar muito positivas, ou muito boas, ou muito ruins na nossa vida. Elas vão oscilar o tempo todo, gente. Só que qual que é a sabedoria da gente aprender com os ritmos? Nós somos cíclicos, né? Principalmente as mulheres. Tem dias que nós estamos uma super energia, uma super vontade de fazer as coisas, de dominar o mundo, e tem dias que a gente só quer ficar debaixo de uma coberta assistindo uma Netflix comendo chocolate. Por quê? Porque a gente tem essas oscilações dentro da questão hormonal, da estrutura biológica humana, do nosso quadro emocional, enfim. Só que a questão é eu aprender a entender esses momentos, não lutar contra isso e entender como que eu posso me manter neutro nesse processo, né? Que aí às vezes eu vou ter que dar uma diminuída no ritmo, uma desacelerada, mas não parar. Aprender a surfar na onda conforme a onda vem, tá? Respeitar o processo. Então, neste e em outros métodos que consiste a arte dos hermetistas. O mestre em hermetismo se polariza no ponto em que deseja repousar e então neutraliza a oscilação rítmica, pendular que tenderia a conduzi-lo a outro polo, né? É a mesma coisa quando a gente fala sobre energia masculina e feminina. Não existe essa que homem tem que estar só na energia masculina e mulher só na energia feminina. Nós temos as duas energias e podemos aprender a transitar entre elas conforme aquilo que estamos realizando naquele momento. Se ora precisamos mais da energia feminina, que é uma energia criativa, de expansão, né? De trazer o novo, né? Ou de criação, ou se ora precisamos mais da energia masculina, que é uma energia de realização, de ação, de fazer aquilo se materializar. E na nossa vida a gente vai ter que aprender a transitar por essas energias. Por quê? Porque isso é de fato a gente aprender a dominar a energia como um todo, tá? Todos os indivíduos que atingiram qualquer grau de autodomínio fazem isso até certo ponto de modo mais ou menos inconsciente, mas o mestre o faz conscientemente e pelo uso da sua vontade, ele termina por atingir um grau de equilíbrio e firmeza mental, quase inacreditável pelas massas populares que são levadas para frente e para trás como um pêndulo. Este princípio e o princípio da polaridade foram minuciosamente estudados pelos hermetistas e os métodos para refutá-los, neutralizá-los e usá-los constituem uma parte importante da alquimia mental do hermetismo, tá? Então esse princípio é bem interessante para a gente aprender esse domínio da energia, como fazer esse processo, né? E não se permitir mais ser jogado de um lado para o outro, tá? Esse é o processo de aprender a dominar a energia, tá? Isso é muito interessante para vários aspectos da nossa vida. Bom, o sexto princípio, o princípio de causa e efeito. Toda causa tem o seu efeito, todo efeito tem sua causa. Tudo acontece de acordo com a lei. O acaso nada mais é que um nome dado a uma lei não conhecida. Há muitos planos de causalidade, mas nada escapa à lei, tá? Então é aquela história, não adianta dizer que ai, eu não mereço isso, ai, por que aconteceu comigo, ai, por que eu tô vivendo isso, ai, por que é injusto, ah, mas eu não plantei isso, por que eu tô colhendo? Você pode não ter consciência
das suas escolhas, dos seus atos, dos seus pensamentos, das suas ações. Mas tudo aquilo que acontece na sua vida é correspondente às suas escolhas, aos seus pensamentos, aos seus atos, às suas ações. Inclusive, aquilo que você não gosta na sua vida também é correspondente. E a qualquer momento você, como co-criador da sua realidade, pode escolher adquirir uma consciência mais expandida sobre determinada situação e modificar o padrão. Pois não existem acasos ou injustiças no universo, nada escapa à lei. Toda causa tem o seu efeito correspondente. Então, este princípio incorpora o fato de que há uma causa para todo efeito e um efeito a partir de toda causa. Explica que tudo acontece de acordo com a lei, nada acontece sem razão, que o acaso não existe e que, embora existam vários planos de causa e efeito e que os planos superiores dominem os planos inferiores, nada pode esquivar-se inteiramente à lei. Os hermetistas conhecem até certo ponto a arte e os métodos de elevar-se acima do plano ordinário de causa e efeito. E por meio da elevação mental a um plano superior, tornam-se causa ao invés de efeito. Ou seja, eu começo a cocriar a minha realidade de forma consciente para que os meus resultados sejam matematicamente correspondentes àquilo que eu estou fazendo de forma intencional, e não mais apenas fruto daquilo que eu faço no piloto automático e depois eu nem sei como é que eu criei isso na minha vida. Eu não consigo ter clareza, né? As massas populares se deixam conduzir docilmente, obedientes ao seu entorno. Os desejos e as vontades dos outros são mais fortes que as vontades delas. A hereditariedade, a sugestão e as outras causas exteriores movem-nas como se fossem peões no tabuleiro de xadrez da vida. O que, que lembra isso a vocês, né? O jogo cósmico. Mas os mestres, elevando-se ao plano superior, dominam sua disposição de espírito, seu caráter, suas qualidades e seus poderes, tão bem como o espaço circundante, o que os converte em motores ao invés de peões. Eles ajudam a jogar o jogo da vida ao invés de serem jogados e dirigidos pela vontade alheia e por circunstâncias fortuitas. Eles usam o princípio ao invés de serem joguetes em suas mãos. Os mestres obedecem à causalidade dos planos superiores, mas ajudam a reger o seu próprio plano. Nessa afirmação está condenado um tesouro do conhecimento médico. Entendam quem for capaz. Então, meu povo, enquanto vocês ainda não aprenderem a dominar as suas vontades primitivas e as suas vontades, escolhas e decisões forem pautadas em desejos imediatos, em prazeres, né, rápidos, em vontades de outras pessoas, em padrões seguidos através da hereditariedade ou do sistema impostos, vocês continuarão sendo massa de manobra. Vocês continuarão sendo jogados de um lado para o outro conforme a vontade daqueles que os dominam. Então, esse princípio é muito importante e faz parte de toda essa maestria interior. A gente aprender a exercer a nossa vontade, com V maiúsculo, para que a gente possa, então, direcionar as nossas ações da nossa vida para aquilo que realmente queremos. Não adianta você... O que eu falo para vocês, a ascensão é uma escolha diária. É aquilo que você faz todos os dias na sua vida. Não é aquilo que você faz de vez em quando. Então, para o que você ainda está dando desculpas? Que você vai começar amanhã, que depois você faz, que agora você está cansado. Então, o que, que você precisa trazer para a sua vida que vai sim se tornar a causa dos efeitos que você deseja colher? Porque muitas pessoas querem muitas coisas, mas não estão dispostas verdadeiramente a pagar o preço daquilo.
Tudo é uma correspondência, não se esqueçam disso. Nada vai vir para vocês se vocês não tiverem de fato o merecimento e a frequência correspondente aqui. Isso é o domínio, é o autodomínio. Eu domino as minhas vontades para que elas expressem aquilo que realmente é importante para a minha vida. Né? Então a gente tem que começar a refletir. Porque a gente adora se vitimizar, né? As pessoas adoram se vitimizar, que eu não posso, eu não consigo, eu não tenho condições, pra mim não dá, porque justificativas, justificativas, justificativas. E a verdade é que todo mundo tem as melhores justificativas do mundo e sempre vai ter. E enquanto você continuar focando nas suas justificativas, você não vai ter o resultado que você quer. Ninguém vai te dar isso. Ninguém vai te dar a ascensão. Ninguém vai te dar a cocriação daquilo que você deseja. Você vai se dar. E esse é o seu poder pessoal. Então você tem que começar a aprender que ou se você quer continuar nas justificativas, continue. Mas você vai continuar colhendo os resultados daquilo. Quando você realmente entender que você cria a sua realidade e começar a direcionar e organizar a sua vida, porque isso precisa de ordem. Quando você começar a organizar a sua vida e direcionar suas ações e vontades para aquilo que você realmente quer, não há nada que você não consiga alcançar na sua vida. Ela é resultado daquilo que você faz todos os dias, dos seus pensamentos, tá? E vamos então ao último princípio hermético para a gente finalizar a leitura comentada de hoje. O princípio do gênero, tá? Que fala o seguinte, abre aspas, o gênero está em tudo. Tudo tem seu princípio masculino e seu princípio feminino. O gênero se manifesta em todos os planos, fecha aspas, o Caibalion. Então este princípio, ele incorpora a verdade que o gênero existe em tudo. Os princípios masculino e feminino estão sempre em ação. Isto é verdadeiro não só no plano físico, mas também no plano mental, inclusive no plano espiritual. No plano físico, esse princípio se manifesta na forma de sexo. Nos planos superiores, assume formas mais elevadas, mas é preciso sempre o mesmo princípio. Nenhuma criação, quer física, quer mental ou espiritual, é possível sem este princípio. A compreensão das suas leis poderá esclarecer muitos temas que deixaram perplexa a mente dos homens. O princípio de gênero opera sempre tendo em vista a geração, regeneração e criação. Toda coisa e toda pessoa contém em si os dois elementos ou princípios, ou este grande princípio, seja homem ou mulher. Todo princípio masculino contém também o princípio feminino. Todo princípio feminino contém também o princípio masculino. O leitor que quiser compreender a filosofia da criação, geração e regeneração mental e espiritual deverá estudar este princípio hermético. Ele contém a solução de muitos mistérios da vida. Devemos adverti-lo, porém, que este princípio não tem nenhuma relação com o grande número de teorias, ensinamentos e práticas execráveis e degradantes que são ensinadas sob títulos extravagantes e nada mais são do que a prostituição do grande princípio natural do gênero. Essas reminiscências degradantes das antigas formas infames do falicismo tendem a arruinar a mente, o corpo e a alma, e a filosofia hermética sempre fez soar uma nota de advertência contra esses ensinamentos degradantes, que tendem à luxúria, à depravação e à perversão dos princípios da natureza. Quem estiver em busca destes ensinamentos não encontrará neste livro nada que lhe possa ser útil. Ao longo dessas linhas, o hermetismo não conterá nada que o ajude em seu engrandecimento. Para aquele que é puro, todas as coisas são puras, mas para aqueles que são vis, todas as coisas são torpes. Então a gente finaliza este capítulo, tá?
do livro O Caibalion, Os Princípios Herméticos, As Leis Universais, com o resumão das sete leis herméticas, dos sete princípios herméticos, que foi, gente, uma verdadeira aula profunda aí para vocês, né? Então, na próxima semana, aviso vocês quando que vai ser a nossa live aí, de acordo com a minha agenda, tá? Aí sim a gente entra no capítulo 3, na transmutação mental, onde ele aprofunda cada um desses princípios, né? Começando pelo primeiro, o mentalismo, a cada capítulo que se passa, que são um total de 15 capítulos. A gente vai para o terceiro, tá? Então, meu povo, não sei nem que horas são isso, eu só sei que eu tô com fome, deve estar na hora de almoçar. Então, vamos finalizando a nossa live por aqui, tá bom? Vou deixar gravado, salvo esse vídeo, para que vocês possam reassistir e também compartilhar aí com quem possa expandir com esse conteúdo. E amanhã, quem vai para a Masterclass, seja os alunos da comunidade, seja quem adquiriu por fora, nos vemos amanhã à tarde para falar sobre Orixá Exu e esses fundamentos aí. Que, gente, não tem. Alguém me perguntou, né? Ah, como que você vê Exu? Porque eu vejo que você está relacionando com questões estelares, mas enfim, né? E aí eu falei para essa pessoa. Essa Masterclass não tem nada a ver com religião, tá, gente? Respeito cada crença, o que você aprendeu, enfim, mas eu não vou falar questões religiosas nessa Masterclass, tá? Até porque eu não tenho nem fundamento para isso. Então, é outra visão, tá? Então, para quem vier, venha de coração aberto, longe de seus dogmas e preconceitos ou crenças, né? Para que possa expandir a consciência, tá bom? Gratidão infinita a quem permaneceu aqui comigo. E se cuidem. Bom final de semana. Beijos, beijos. Até a próxima.